Bruxismo do sono, aquele que acontece quando você está dormindo, seja à noite ou no cochilo da tarde ou final da manhã. Te apresento a placa oclusal, que deve ser rígida e lisa, de preferência de acrílico, para que tenha realmente a proteção dos seus dentes, que você proteja as restaurações, que proteja os implantes. Atenção, você que já usou o aparelho ortodôntico, utiliza a contenção ou até a placa para clareamento dentário. Ela não vai proteger os seus dentes desse hábito e movimento repetitivo, seja de encostar, de ranger ou bater os dentes.